Prepare-se para uma aventura de acampamento com este bolo temático e gostoso. Feito com deliciosas camadas de bolo de chocolate, rolos de wafer crepitantes e creme de manteiga colorido. Este bolo certamente fará da sua festa uma vencedora. Não se preocupe que não é tão difícil. A Companhia da Cozinha o levará passo a passo para fazer este bolo campfire que derrete na boca. Vamos para a cozinha!